ainda sobre essa doença, de hoje até sexta-feira, nós vamos exibir uma série de depoimentos de mulheres corajosas que enfrentaram a doença e se mantêm vigilantes com a própria saúde. Começamos pela história da nutricionista Beatriz Moser. Aos 40 anos, fiz a mamografia de rotina, de rastreamento. 40 nada, 41 nada. Aos 43, foram descobertas microcalcificações em dois pontos da mama, assim. E é uma forma bem inicial, não era palpável nem visível. Só mesmo a mamografia que consegue detectar. No momento do diagnóstico, a gente fica muito abalado, porque câncer sempre remete à morte, né? O mais triste foi a mastectomia total, né? A gente, mesmo sedada ali no hospital, sente muita dor, mesmo com morfina. Fica uma sensação estranha, assim, o teu corpo tá diferente, dói, a gente fica triste, a família inteira sente, né? Eu tenho 3 filhos, mas passou. Fazem 10 anos que passou, eu faço o meu voluntariado no IMAMA há 10 anos. Toda vez que eu falo com pacientes que estão em quimioterapia e conto que eu sou uma vitoriosa, as pessoas perguntam, puxa, mas eu vou ficar assim? Eu disse, sim. Coloquei a prótese de silicone e aproveitei, já que as mamas eram pequenas, e dei uma turbinada na mama esquerda. E foi interessante, assim, porque eu, com as duas próteses, em seguida foi verão, e eu fui pra praia e coloquei um biquíni, que antes o biquíni era quase uma atadura, assim, né? E aí quando eu coloquei o biquíni eu tinha mamas, né? Olha que impressionante. E eu tenho como lembrança, assim, guardei, né, nesses 10 anos, o primeiro biquíni, tomara que caia, que não caiu. Que é esse cor-de-rosa aqui. Então, até a minha filha disse assim, mãe, esse biquíni tá velho. E eu disse, não, não vou botar fora. Porque foi muito interessante, assim, eu me olhar e me achar tão feminina, né? Foi um dos lados positivos de ter passado por tudo isso e ter saído vitoriosa. Hoje eu tenho 54 anos, mas eu tenho 10 ainda de lambuja, porque depois dos 43 eu renasci. Eu sou Beatriz Moser e, para mim, a cor da esperança é rosa.